Movimento de uma, duas, 10 ou 10 milhões de pessoas sem fé nos modelos de humanidade, de futuro, de conhecimento, de educação, de saúde, de beleza, de felicidade, de produção e de consumo que vêm sendo afirmados pelas culturas dominantes ao longo da história. Acreditamos no potencial criativo da negação e evocamos o caos, o indefinido, o desconhecido e o inusitado para tocar a música a qual dançarão as profundas transformações necessárias a cada pessoa.